Com 1.400 propriedades rurais e mais de 400 quilômetros de estradas de terra, Rio Claro viu a violência na zona rural aumentar muito em 2012. Segundo o levantamento da Polícia Militar, 14 tratores foram roubados no último ano. Eleito no último dia 26 de abril como presidente do Conselho de Segurança Rural, Antônio da Silva Santos já foi vítima de assalto e proprietário rural há mais de 10 anos, resolveu se envolver no combate à violência. Nós estávamos procurando nos organizarmos para tomar alguma medida contra os roubos que estão existindo nas propriedades e não sabíamos direito o caminho a ser tomado. Então, em conversa com o secretário De Lucas, houve o interesse dele e mais do Paulo Guedes. Então foi montado um estudo, verificado as possibilidades e aí houve o interesse da gente participar para ver como que nós ficamos no atual contexto. E como que esse Consegue Rural vai funcionar e quais serão as primeiras providências que vocês vão tomar para diminuir a violência aqui em Rio Claro, na zona rural? E na verdade o Consegue não tem poder de justiça, de prisão, de nada. Ele é apenas um órgão que leva para a polícia local, as autoridades, os problemas que estão existindo e as possibilidades de serem resolvidas. E como que a população que agora vai tomar conhecimento da existência do Consegue Rural, a população que vive na zona rural, pode ajudá-los, pode participar dessa empreitada? Bom, eu acho que uma forma da população rural ajudar é participar das reuniões, levar os problemas, se tiverem alguma sugestão de solução, seria apresentar. Nós vamos ter um meio de comunicação, que talvez possa ser os jornais e tal, um meio de contato, que seria um telefone ou particular da gente mesmo, dos diretores. E, de qualquer forma, isso daí será divulgado para que o pessoal tenha uma forma de se comunicar com a gente. E, na sua opinião, como proprietário rural, já há algum tempo aqui em Rio Claro, e também tendo passado por um assalto, né? Qual que é o principal problema da segurança pública em Rio Claro no que diz respeito à zona rural? Bom, primeiramente é a pouca capacidade de locomoção das autoridades policiais, no caso da Polícia Militar, que é onde se faz o primeiro contato, através do 190. Dificuldade de se localizar, porque a área rural é extensa, então tem que ter muita explicação, uma forma de conduzir o pessoal, até mesmo a gente se dispondo a levá-los. E também há um pouco de falta de integração entre a polícia civil, militar e propriamente com a polícia do município, a polícia municipal. Então, os recursos são poucos que o Estado fornece, então nós precisamos justamente desse Consegue para poder cobrar do Estado um maior contingente, maior número de veículos, tal.